Ashirei sobebeteha, orie haleluya sela. Ashirei hashikahalo, ashirei hashi Adonai Elohai, tehila le David, ahomiha Elohai hamele, vavaha shihaleulam vaed, behoion avareha, vahalela shihaleulam vaed, Kado Adonai, umehulu ameot, telui gulato, heke, dole doi ashabamaseha, ugurote haiagidu, hadake vod, podeha, tideveni filioteha, asiha, tezunorote haiomeru, Uglaha asaprena, Tehehatuha, Iabiu, Betiktiateha, Ieranenum, Anum verahum, Adonai, Erepai, Gudo Haset, Tobi Adonai, Lako, Dehahava, Akomasa, Yudu Adonai, Komaseha, Vahasideha, Ievaveha, Kevot Mahonha, Iomeru, Ugurateha, Iedaberu Lehu, Dialivine, Hadangevurota, Hevohada, Mahuto, Mahutiha, Mahukololami, Umeshateha, Behodovado, Some Adonai, Leho Halufli, Vezokef, Leho Akefufim, Eneho Elera Isaberu, Yatanoten Lahene Holambito, Totia, Etiade, mas via leho, hai ratson, sadik Adonai, beho aderaha, behasid beho, mas, karov Adonai, leho a Corea, leho a Seikrahubini, retson, ieraiate, Veshaviatan, Shimashevosiem, Shome Adonai, Ikoahava, Vet Koraresai, I Ashimit, Tehila Adonai, Iedaberepi, Tivareko Basa, Shenkocho, Leolam, Vai, Vananu Nevaeria, Miata veadolam. Aleluia. Hashem, que as irritações do terrelim dessa tarde cheguem ao mundo espirituais e crie mérito para alcançar cura completa, pronto restabelecimento, proteção, bênção familiar, abrir a madre, casamentos, êxito, sustento, causa na justiça, elevação da alma, e para todo o seu povo Israel. E o Senhor abençoe, dando vitória a toda menina dos seus olhos. Lehu, Lehu Nerá, Nená, Ladonai, Nariá, Letsu e Senum, Necademá, Fanav e Betodá, Bismirot, Nariá, Lu. Que el gardou Adonai, o Melech gardou Akou Elohim. Vinde e elevemos nossas canções para o Eterno, aclamemos a rocha de nossa salvação, com ações de graça apresentaremos perante ele, e em seu louvor entoaremos, pois o Eterno é duro e Rei majestoso acima de todos os poderosos.
Ao mestre do canto, o salmo de David, que o Eterno te responda no dia da tua tribulação, te traga um refúgio seguro, o nome de Deus de Jacó, que de seu santuário te envie auxílio, que de Sião te traga amparo, que com prazer aceita todas as tuas oferendas, conceda o desejo do teu coração e realize os teus desígnios. Que nós jubilemos com tua vitória e nos erguemos estandarte em nome do nosso Deus. Atenda ao Eterno a todos os teus anseios. Agora sei que o Eterno terá vitória a ser ungido. Ele responderá de seu santuário celeste com a força salvadora de sua destra. Alguns confiam em carros, outros em cavalos, mas nós somente no nome do Eterno nosso Deus. Aqueles caem e sucumbem, mas nós nos erguemos e nos revigoramos. Salva-nos, ó Eterno. Responde ao nosso Rei no dia em que te invocarmos. Ao mestre do canto do servo de Deus, David, que falou ao Eterno as palavras deste cântico, no dia em que o Eterno livrou das mãos de todos os seus inimigos e das mãos de Saul, e disse: Eu te amo, ó Eterno, a minha força. O Eterno é minha rocha e minha fortaleza, meu libertador. Deus é o meu rochedo e nele me refugio, meu escudo e a força da minha salvação, meu baluarte. Louvores entoarei ao Eterno, e de meus inimigos serei salvo. Ondas de morte me cercaram, e torrentes de homens malvados me confrontaram. Cordas do inferno me cingiram, prenderam-me laços de morte. Em seu infortúnio clamei ao Eterno. Em seu infortúnio clamei ao Eterno, e o meu Deus invoquei. Do seu templo ele atentou a minha voz, a seus ouvidos chegou o meu clamor. Estrondeou e estremeceu a terra, e as bases das montanhas tremeram. Elas se abalaram porque ele se irou. De suas narinas subiu uma fumaça, e de sua boca um fogo devorador, carvões por ele acesos. Inclinou os céus e desceu. Sob seus pés havia neblina. Cavalgou um querubim e voou, parando sobre as asas do vento. Ocultou-se no véu de escuridão, envolto em sua tenda, com águas escuras e nuvens espessas. Pelo resplendor da sua presença, atravessam suas nuvens, granizo e carvão incandescente. O Eterno fez trovejar os céus, o Altíssimo fez soar a sua voz, com granizo e carvão incandescente. Disparou suas flechas e o dispersou, e com relâmpagos os abalou. E apareceu o fundo dos mares, e se descobriram os fundamentos do mundo, ante tua repreensão, Eterno, e pelo sopro do vento de tua cólera. Do alto me tomou, salvando-me das muitas águas. Livrou-me de um inimigo possante e daqueles que me odiavam, porque eram mais fortes do que eu. Acossaram-me no dia da minha calamidade, porém o Eterno se fez o meu esteio. Tirou-me para um amplo lugar e arrebatou-me dali, porque se comprazia em mim. Recompensou-me o Eterno conforme a minha retidão, conforme a pureza das minhas mãos me retribuiu, porque guardei os caminhos do Eterno e não me apartei impiamente do meu Deus, porque todos os seus mandamentos estavam diante de mim, e de seus estatutos não me desviei. Perante ele fui íntegro e guardei-me da iniquidade. E o Eterno me retribuiu segundo a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos diante dos seus olhos. Com o caridoso te mostras benigno, com o íntegro te mostras justo. Com o puro te mostras reto, com o perverso te mostras sutil. Pois o povo aflito tu livras, e os olhos altaneiros abates. Tu iluminas minha lâmpada, ó Eterno, meu Deus. Afastas de mim as trevas, porque contigo enfrento exércitos. Com meu Deus atravesso muralhas. O caminho de Deus é perfeito, a palavra do Eterno pura. Ele é o escudo de todos os que nele confiam. Pois quem é Deus, senão o Eterno? E quem é rochedo, senão nosso Deus? Cinge-me com força, ó Eterno, e guarda o meu caminho. A meus pés deu agilidade como dos servos, e sobre as alturas me eleva. Instrui minhas mãos para a guerra, para que meus braços distendam um arco de cobre. O escudo da tua salvação me concedeste. Tua destra me tem sustentado, e por tua condescendência me engrandeceste. Alargaste o caminho para meus passos, e não deixaste vacilar meus pés. Persegui os meus inimigos e os alcancei, e nunca voltei até os consumir. Esmaguei-os e não mais se puderam levantar,
caíram todos sobre meus pés. Cingiste-me de força para a guerra, e abateste os que contra mim se levantaram. Curvaste a nuca dos meus inimigos, daqueles que me odiavam, e os destruí. Clamaram ao Eterno, porém não houve quem os socorresse. Eu os triturei como pó, que o vento carrega como a lama. Das ruas os tratei, das contendas do povo me livraste. Como a cabeça das nações me puseste. Mesmo um povo que não me conhecia me servirá. Ao me ouvir, obedecerão os filhos de estranhos, e se sujeitarão a mim. Os filhos de estranhos enfraquecerão e temerão, mesmo em seus fortes. Viva o Eterno! Bendito seja meu rochedo, e exaltado seja o Deus da minha salvação, o Deus que me proporciona vingança e a mim sujeita os povos, que me resgata dos meus inimigos, me exalta sobre os que contra mim se levantaram, e do homem violento me livra. Por isso te louvarei entre as nações, ó Eterno, e entoarei louvores ao teu nome. Ele engrandece as vitórias do seu rei e faz benevolência com o seu ungido, com Davi e com a sua semente para sempre. Baruch Hashem. Ao mestre do canto, um salmo de Davi. Os céus proclamam a glória de Deus e o firmamento atesta a obra de suas mãos. Um dia ao seguinte transmite essa mensagem, uma noite a outra a comunica. Não é a linguagem humana, não há palavras e som algum é percebido, mas por toda a terra ressoa o que dizem, e a todos os confins chega a sua mensagem. Para o sol assentou Deus nos céus uma tenda, ele é como um noivo que sai da câmara nupcial e como um herói ansioso para percorrer seu trajeto. Parte do extremo do céu e atinge o outro, e nada escapa de seu calor. A lei do Eterno é perfeita e reconforta a alma. Verdadeiro é o testemunho do Eterno, que torna sábio o mais simples. De absoluta retidão são os preceitos do Eterno e traz alegria ao coração. Límpido é o mandamento do Eterno, que ilumina os olhos. Puro é o temor do Eterno e perdura para sempre. Verdadeiros são os julgamentos do Eterno, todos igualmente justos. São mais desejáveis que o ouro mais refinado, mais doce que o mel que se forma no favo. Teu servo se esmera em cumpri-los, e sei que grande é a recompensa por sua observação. Mas quem consegue discernir seus próprios erros? Purifica-me das faltas involuntárias que não percebo. Preserva-me também dos pecados conscientes para que não me dominem. Serei então plenamente íntegro e estarei inocente de grandes transgressões. Possam as palavras de minha boca e a prece do meu coração serem aceitas por ti, ó Eterno, minha rocha e meu redentor. Ao mestre do canto, um salmo de Davi. O Eterno te responde o dia da tua tribulação, te trago um refúgio seguro, em nome de Deus de Jacó. Que do seu santuário te envie auxílio, que de ti Sião te traga amparo, que com prazer aceita todas as suas oferendas. Conceda o desejo do seu coração e realiza os seus desígnios. Que jubilemos com sua vitória, erguemos estandarte em nome do nosso Deus. Atenda, ó Eterno, todos os teus anseios. Agora sei que o Eterno trará vitória ao seu ungido. Ele lhe responderá no seu santuário celeste, com força salvadora da sua destra. Alguns confiam em carro e outros em cavalo, mas nós somente no Eterno nosso Deus. Aqueles caem e consumem, mas nós erguemos e vigoramos. Salva-nos, ó Eterno, responde ao nosso Rei, no dia em que te invocamos. Baruch Hashem. Ao mestre do canto, um salmo de Davi. Ó Eterno, alegra-se o rei por tua força, e regozijo imenso lhe traz tua salvação. Os anseios de seu coração atendeste, e jamais ignoraste as súplicas de seus lábios.
Com bondade o cobriste de bênçãos, e com uma coroa de ouro puro lhe cingiste a cabeça. Ele apenas te pediu vida, e longevidade na extensão do tempo lhe concedeste. Grande a sua honra por ter sido salvo por ti. Glória e majestade lhe concedeste. Tu o abençoaste eternamente, por tua presença tornaste imenso seu júbilo. No eterno deposita o rei sua confiança, e por isso do abrigo do Altíssimo não cairá. Tua mão descerá sobre todos teus adversários, sim, tua destra todos eles alcançará. Tu os torna brasas de uma fornalha incandescente com tua ira. Tu os destrói, consumidos pelas chamas. Apagas seus descendentes de sobre a terra, sua memória do convívio dos homens. Porque tramaram contra ti, conspiraram com maldade, mas fracassaram. Tu os dispersarás com teu arco apontado contra seus rostos. Exaltado seja por tua força, louvores a teus feitos prodigiosos entoaremos com canções. Amém e amém. Ao mestre do canto, acompanhado por Ailete Achará. Um salmo de David. Meu Deus, por que me abandonaste? Por que deixaste tão distante minha salvação e ignoraste o meu gemido angustiado? De dia clamo e à noite não silencio, e tu não me escutas. Mas tu és o Santíssimo, e a ti se dirigem os louvores de Israel. Em ti confiaram nossos patriarcas, confiaram plenamente e tu os resgataste. Clamaram a ti e foram salvos. Em ti acreditaram e não foram desiludidos. Quanto a mim, sou como um verme e não homem. O opróbrio da plebe, vergonha do povo, zombaram de mim os que me fitam. Riem e meneiam ironicamente suas cabeças. Diz-me, porém, confia no Eterno. Ele redimirá, ele lhe trará salvação, porque nele se compraz. Tu me tiraste do ventre materno e me fizeste sentir seguro contra o seu peito. Desde o meu nascimento, em teus braços fui entregue. Mesmo antes de nascer, já eras meu Deus. Não te afaste de mim, porque muito próximo está a aflição, e não há quem me proteja. Senão tu, touros furiosos me cercaram, touros de paixão me rodearam, abriram contra mim suas bocas como um leão, que estraçalha e ruge. Sinto-me como a água derramada que não pode voltar a seu recipiente. Meus ossos fraquejam, meu coração parece ser de cera. De tal forma se derrete dentro em mim. Minha força secou como argila. Minha língua está colada ao paladar e me deitaste no pó da morte. Cães me cercam. Uma turba de perverso me rodeia. Ataca meus pés e minhas mãos como se fora um leão. Verifico como estão meus ossos enquanto eles me observam e tripudiam. Minhas roupas entre si repartem, minhas vestimentas sorteiam. Mas tu, Eterno, eu te peço, não te fazes de mim, ó minha força, não te afaste de mim, ó minha força. Apressa-te e venha ao meu auxílio. Salva minha alma da espada, minha vida das presas dos sabujos. Livra-me da boca do leão. Resgata-me dos chifres dos touros selvagens. Então, a salvo proclamei teu nome a meus irmãos e louvar-te-ei do seio da multidão. Vós que sois a semente de Jacó, honrai-o, reverenciai-o,
todos vós descendentes de Israel, porquanto não desprezou nem ignorou a angústia do aflito, e dele não escondeu sua face, e atendeu sua prece. Graças a ti poderei proclamar meu louvor às multidões. Cumprirei minhas promessas na presença daqueles que eu temo. Os humildes hão de comer e se fartar. Os que buscam o eterno hão de louvá-lo, e vida perene terão seus corações. Dos confins da terra, todos a ti se voltarão, com compreensão, e ante a ti se curvarão todas as famílias das nações. Pois só o do eterno é a realeza, e seu domínio sobre todos os povos. Comerão todos os povos a fartura da terra, e ante eles se prostrarão. Reverenciai-lo-ão os que retornam do pó, mas então já será tarde, porque suas almas não fará viver, da descendência dos que o servem, de geração em geração, será relatada a magnificência de sua glória. Anunciarão às gerações vindouras a bondade de seus feitos. Um cântico de ascensão. Os que depositam sua confiança no Eterno serão firmes como o monte de Tizion, que permanecerá inabalável para todo sempre. Assim como um colar de montanhas contorna Yerushalayim, a proteção do Eterno envolve seu povo perpetuamente. Não permanecerá o cetro dos ímpios com o poder sobre a terra do justo, para que não sejam tentados a se deixar seduzir pela iniquidade. Faz o bem, ó Eterno, aos justos e aos retos de coração, quanto aos que se desviam para os caminhos tortuosos, que o Eterno os conduza juntos com todos os malévolos à destruição, e que haja paz sobre Israel. Hoje é o 5º dia da semana, no qual os levitas costumavam dizer no Beit Hamikdash, ao cantormo adaptado a Giit de Asaf. Cantai de júbilo, ó Deus, que é a nossa fortaleza. Erguei alegres vozes ao Deus de Jacó. Eleve suas vozes em cântico. Façai soar o tambor, a agradável harpa e ao salteiro. Ai, desculpa, meninos, acho que isso aqui é da sexta-feira. Vou começar. Não, tá certo. Ai, eu me perdi aqui, meninas. Eu vou começar de novo, tá? Peço desculpa. Ao cantormo adaptado a Giit de Asaf. Cantai a júbilo ao Deus, que é a nossa fortaleza. Erguei alegres vozes ao Deus de Jacó. Eleve sua voz em cântico. Façam soar o tambor, a agradável harpa e a salteiro. Tocai o chofar pela lua nova no dia fixado como o dia das nossas festas, pois este é um estatuto para Israel, uma ordenança de Deus de Jacó. Ele o prescreveu em José, como testemunho, quando este saiu para governar na terra do Egito, onde ouviu uma linguagem que não conhecia. Livrai ao seu ombro do peso, do caldeirão da servidão, foram retiradas as mãos. Na angústia clamai silenciosamente, e livrei-te, respondi-te com voz de trovão, provei-te junto às águas de Merivá. Ouve, povo meu, eu te advertirei, ó Israel, se me escutares, não haverás em ti deuses estranhos, nem adorarás a deuses estrangeiros. Eu sou Adonai, teu Deus, que te fez subir da terra do Egito. Abre bem a tua boca e enche-la-ei. Mas o meu povo não escutou a minha voz, e Israel não me quis. Assim deixei-o andar segundo a obstinação do seu coração, para que seguissem
os seus próprios conselhos. Quem dera que me escutasse o meu povo, que Israel andasse nos meus caminhos. Eu em breve abaterei os seus inimigos e voltarei a minha mão contra os seus adversários. Os que aborrecem Adonai não os declaram abertamente, mas o castigo deles durará para sempre. Ele nutriu a Israel com melhor farinha de trigo e com o mel que emana da rocha o saciou. Ao mestre do canto, acompanhado com música instrumental, um salmo de Davi. O Eterno não me castigue na tua ira, e nem me repreenda no teu furor. Piedade de mim, o Eterno. Porque desfalece a minha força, cura-me, de terror temas meus ossos. Abalada está a minha alma. Tu, Eterno, até quando me deixarás abandonado? Retorna, ó Eterno, e livra minha alma. Salva-me por tua imensa misericórdia, pois não se ergue louvor a ti entre os mortos, em Sheol quem te exaltará? Estou esgotado de tanto gemer, toda noite transborda meu leito com meu planto, se inunda com minhas lágrimas, lugar do meu repouso. Consumido pela aflição está meus olhos envelhecidos, por causa do meu inimigo. Que se afaste de mim todos os inimigos, porque o Eterno escutou a voz do meu lamento, ouviu a minha súplica e aceita as minhas orações. E todos os meus inimigos verão frustrado, envolvido de terror, de ponto que hão de recuar envergonhado. Baruch Hashem. Ao mestre do canto, o salmo de David. Até quando, ó Eterno, esquecer-me-ás para sempre? Até quando de mim ocultarás tua face? Até quando terei dias repletos de angústia em minha alma e aflição em meu coração? Até quando me sobrepujarão meus inimigos? Olha para mim e responde-me, ó Eterno meu Deus. Restaura a luz dos meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que não diga meu inimigo, eu venci. E se regozije meus opressores por me verem caído, sempre em tua benevolência confiei. Meu coração exultará com tua salvação, entoarei então cânticos ao Eterno, que me cumulou de benefícios. Salmo de Davi. O Eterno é meu pastor e por isso nada me pode faltar. Ele faz repousar em campos verdejantes. Conduz-me às águas tranquilas. Restaura minha alma. Guia-me por veredas da justiça por amor de seu nome. Ainda que eu siga pelo vale da sombra da morte, nada temerei, pois tu estarás comigo. Teu cajado e teu bordão me darão apoio e conforto. Preparas uma mesa de delícia na presença dos meus inimigos. Unge com óleo minha cabeça e meu cálice transborda. Certamente a bondade e a misericórdia me acompanharão por todos os dias de minha existência. E por todo sempre habitarei na casa do Eterno. Salmo de Davi. Ao Eterno pertence a terra e a sua plenitude, o mundo e os que nele habitam, pois ele fundou-a sobre os mares e sobre os rios a consolidou.
Quem subirá ao monte do Eterno? E quem estará no seu santo lugar? Aquele cujas mãos são limpas e cujo coração é puro, que não jurou em meu nome em vão e não prometeu falsamente. Do Eterno receberá bênçãos, uma justa recompensa do Deus de sua salvação. Tal é a geração dos que a ele se voltam, dos que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. Erguei, ó porta, os vossos batentes, ampliai-vos, ó portais antigos, e entrará o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Eterno, forte e poderoso, o Eterno, poderoso na batalha. Erguei, ó porta, os vossos batentes. Sim, ampliai-vos, ó portais antigos, e entrará o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Eterno dos Exércitos, ele é o Rei da Glória. De Davi, o Masquil. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e seu pecado é relevado. Bem-aventurado o homem que o Eterno não considera iníquo e em cujo espírito não há falsidade. Enquanto calei, meus ossos se definhava e meus gemidos ecoava todo o tempo. Pois dia e noite pesava tua mão sobre mim e desvanecia minha força. Então meus pecados a ti confessei e minha iniquidade não encobri. Eu disse: confessarei minhas transgressões para o Eterno, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Por isso suplicará a ti todo devoto no momento propício, para que a correnteza das águas revoltas não o alcance. Tu és meu abrigo, dos infortúnios me guarda. Com cântico de salvação me envolves. Diz o Eterno: instruíste-ei, te guiarei no caminho a seguir. Meus olhos sobre ti te orientarão. Não seja como o cavalo ou como a mula que não possui cabresto, e que apenas com rédeas e cabresto podem ser domados, e que não se aproximam de ti. Muitos são os sofrimentos do ímpio, porém aquele que confia no Eterno, a benevolência o envolve. Alegrem-se no Eterno e rejubilem-se, ó justo, e exultai todos retos de coração. Amém. Ao mestre do canto dos filhos de coro, um salmo sobre Alamote. Deus é a nossa proteção e nossa força, auxílio sempre presente ante os infortúnios. Mesmo que estremeça a terra, ou desabe os montes sobre o coração dos mares, nada temeremos. Ainda que se encrespe as águas, se lance com fúria contra o rochedo, afluentes de um tranquilo rio banharão com alegria a cidade do Eterno, a sagrada morada do Altíssimo. Nela habita o Eterno, e por isso não poderá ser atingida. Ao romper de aurora, ele virá em seu socorro. Agitam-se nações e cambaleiem impérios, pois ao elevar sua voz abalará toda a terra. Que o Eterno dos Exércitos seja sempre conosco, que a nossa fortaleza seja o Deus de Jacó. Vinde e percebeis as obras do Eterno, que espalhou desolação na terra, fez parar as guerras em todos os confins da terra, quebrou arcos e partiu lanças, e em chama destruiu os carros de combate. Cessai e sabei que eu, o Eterno, elevar-me-ei acima de todos os povos da terra. Que o Eterno dos Exércitos seja sempre conosco, que a nossa fortaleza seja o Deus de Jacó. Salmo 83. Então, Salmo de Asaf. Ó Deus, não te mantenhas em silêncio. Não hajas como um surdo e não te calas, ó Deus. Pois esses dizem teus inimigos, e os que te odeiam levantaram suas cabeças. Contra teu povo tramam maldade e conspiram contra teus protegidos. Eles dizem: vamos destruí-los, para que não seja uma nação, e não mais alta lembrança do nome de Israel. Eles gentes conspiram contra ti e fazem paz. As tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e Gabaritas, Gebal e Amon e Amaleque,
a Filisteia e os habitantes de Tiro. Até a Síria a ele se associou, e tornou braço forte e filho de Ló. Trata-os como a Midian, como a Cisrá, como a Yavim resistente. Eles foram aniquilados em Gol, tornando-se adubo para a terra. Faz os seus nobres, Maurélio de Ouro, e a todos os seus príncipes, como as levas para Maná, que disseram: apoderemos-nos da morada de Deus. Meu Deus, façam que sejam como pó no redemoinho, como a palha vem, como o fogo que consome a floresta, e como a chama que incendeu a montanha. Persegue-os contra a tempestade, e atemoriza-os contra a tormenta. Cobre suas faces de vergonha, para que busquem teu nome eterno. E sejam humilhados e atemorizados para sempre, e assim serão abatidos e perecerão. Saberão então que tu, cujo nome é eterno, és único, e que tu, ó Altíssimo, és o soberano sobre a terra. Amém. Um salmo de ação de graça. Habitantes de toda a terra, aclamai com regozijo o eterno. Apresentai-o com cântico diante dele e serviu com alegria. Lembrai que o eterno é Deus, ele nos fez somente, a ele pertencemos. Somos seu povo, o rebanho de quem é pastor. Com ação de graças, atravessai seus portos e erguei louvores em seus átrios. Rendei-lhe graça e bendizei seu nome, porque pleno de bondade é o eterno. Sua misericórdia é eterna e sua fidelidade e dedicação se estende por todas as gerações. Um cântico para ascensão. Ergo os meus olhos para o alto, de onde virá o meu auxílio. O meu socorro vem do Eterno, o Criador do céu e da terra. Ele não permitirá que resvale teu pé, pois jamais se omite aquele que te guarda. O guardião de Israel jamais descuida, jamais dorme. Deus é tua proteção. Como a sombra te acompanha a sua destra, de dia não te molestará o sol, nem sofrerás de noite sob o brilho da lua. O Eterno te guardará de todo mal. Ele preservará a tua alma, estará sob sua proteção, ao saíres e ao voltares, desde agora e para todo sempre. Um cântico de acessão de Davi. Regozijei-me quando me disseram: vamos à casa do Eterno. Chegaram nossos pés às tuas portas, ó Jerusalém. És uma cidade edificada e com essa para unir todas as tribos do Eterno, que se dirigiam como um testemunho de todo Israel, para erguer graças ao nome do Eterno. Ali foi estabelecido o tribunal de justiça, o trono da casa de Davi. Rogai ao Eterno pela paz de Jerusalém. Prospere os que te amam, ó Jerusalém. Haja paz em teus baluartes e segurança em teus palácios. Por amor a meus irmãos e companheiro, rogarei por tua paz. Por amor à casa do Eterno, nosso Deus, buscarei sempre o teu bem. Um cântico de acessão. Das profundezas do abismo clama a ti, ó Eterno. Ouve a minha voz e permita que esteja atento os teus ouvidos ao meu brado suplicante. Se mantiveste diante de ti a imagem de toda a nossa iniquidade, quem merecia subsistir? Mas tu mantens aberta a porta do perdão para que possa ser reverenciado com amor e respeito. Pelo Eterno aguardo esperançoso, por sua palavra de perdão espero, por ele minha alma anseia. Mais que eu vigia noturno, busca a chegada do alvorecer, se mais do que ele anseia pelo amanhecer, deseja minha alma, o Eterno. Ó Israel, põe no Eterno toda a tua esperança, pois nele está a benignidade, com ele vem a redenção. Certamente ele redimirá Israel de todas as suas iniquidades. Louvado seja o Eterno, vinde louvar no seu santuário, louvar diante do seu firmamento, de onde manifesta o seu poder. Louvai pela grandeza do seu ato, louvai como deve ser louvado, por sua extraordinária dimensão. Louvai com som de
chofar. Louvai com santeiro e harpa. Louvai com melodia de ritmo. Louvai com música de órgão e flauta. Louvai com cangor de símbolo. Louvai com atissoante trombeta. Que todos os seres vivos, louvai ao Eterno, louvado seja o Eterno. Aleluia. Baruch Hashem. Já vou começar. Fala aos filhos de Israel e toma deles uma vara por cada casa de seu pai, de todos os seus príncipes, segundo as casas de seus pais, 12 varas, e cada um seu nome escreverá sobre a sua vara. E o nome de Aarão escreverá sobre a vara de Levi, porque haverá uma vara por cabeça de cada casa de seus pais. E as deixarás na tenda da reunião, diante do testemunho, onde me encontrarei convosco. E do homem que eu escolher, sua vara florescerá. Assim farei acalmar de sobre mim as queixas dos filhos de Israel, que proferem contra vós. E falou Moshe aos filhos de Israel, e deram-lhe todos os seus príncipes, uma vara por cada príncipe, segundo as casas de seus pais. 12 varas, e a vara de Aarão achava-se entre suas varas. E pôs Moshe as varas diante do Eterno, na tenda do testemunho. No dia seguinte, veio Moshe à tenda do testemunho, e eis que floresceu a vara de Aarão, da casa de Levi, e deu flor, deu brotos, deu amêndoas. E Moshe tirou todas as varas diante do Eterno para todos os filhos de Israel, e eles viram e tomaram cada um a sua vara. Amém. Baruch Hashem. Vamos lá. O milagre do bastão que floresceu. Mesmo assim, Bnei Israel ainda andava totalmente satisfeito, não estava totalmente satisfeito, né? Eles ainda não haviam se convencido que Hashem não queria que ninguém, além dos Kohanim e dos Levim, o servisse. O povo pensava, a punição de Cora e seus homens não prova de que apenas o Shevet Levi pode servir a Hashem. Isso tudo somente prova que Hashem pune aqueles que atacam Moshe e Ararão. Hashem queria que Bnei Israel acreditasse completamente que somente Shevet Levi havia sido escolhido para o serviço no Mishkan. Por isso, ele realizou outro milagre. Ele ordenou a Moshe, pegue 12 bastões de madeira e escreva os nomes das 12 Nessim, quer dizer, tribos, né, neles. Nos bastão do Shevet Levi, escreva o nome de Ararão. Olha que interessante. Coloque os 12 bastões em frente a Arão. Arão é a arca, tá, meninas? O bastão do Shevet que eu escolho para me servir florescerá. Isso convencerá Bnei Israel de que nenhum outro Shevet deve realizar avodá, quer dizer, serviço a Hashem. Hashem ordenou Moshe,
Coloque o bastão de Shevet Levi no meio dos outros. E se ele ficar no lado oeste, os judeus poderão dizer: ele só floresceu porque estava no lado onde a Shekhinah repousa. Cada nasci deu a Moshe um bastão de madeira seca. De acordo com uma das explicações dos nossos sábios, Moshe cortou todos os bastões de um único ramo, de um modo que ninguém pudesse dizer mais tarde: o bastão de Araron floresceu porque havia um pouco de humildade nele, portanto ele brotou. Moshe deixou os bastões a noite toda no Kodesh HaKodashim, no Santo dos Santos. Ao entrar ali na manhã seguinte, seus olhos encontraram uma visão maravilhosa. 11 bastão estava tão seco quanto a noite anterior, mas o bastão do Shevet Levi estava coberto de folhas e flores e amêndoas. Normalmente, quando um fruto aparece na árvore, as folhas caem, mas aqui as flores permaneceram no bastão, mesmo depois de o fruto ter aparecido. Outro milagre aconteceu. O nome de 4 letras de Hashem apareceu gravado no bastão de Araron. Todo mundo sabe o que é as 4 letras? É Yud Kei Vav Kei. É o tetagrama, por isso que eu estou falando assim. Este nome estava gravado no Tzitzit, a faixa de cabeça do Cohen Gadol. E isto foi um sinal de Araron havia sido escolhido como Cohen Gadol. Moshe levou os bastões para os Nessim verem. Cada Nassim pegou o seu bastão de volta. Bnei Israel se encheram de temor ao ver o bastão florido e maravilhoso de Shevet Levi. Eles finalmente admitiram que somente o Shevet Levi havia sido escolhido para o serviço doméstica. Hashem ordenou a Moshe: mantenha sempre o bastão de Shevet Levi em frente a Aaron, quer dizer, em frente à arca, né? Ele deve ser mostrado a todo aquele que não for um Shevet Levi, e argumentar que deveria ter permissão para realizar a Vodá. Aí tem uma pergunta assim: por que Hashem fez com que as amêndoas, com que os bastões produzissem amêndoas? Flores aparecem na amendoeira, mas mais cedo do que em qualquer outra árvore. Hashem estava indicando, assim como a amendoeira floresce mais cedo, da mesma forma cada pessoa de outro Shevet pode agir como um Cohen, será punido rapidamente. As flores e as amêndoas no bastão de Shevet Levi não murcharam. Elas permanecem sempre frescas. Este bastão foi passado por Moshe para Yehoshua, e então para o líder seguinte, e os reis judeus os preservaram, antes da destruição do primeiro Beit HaMikdash, que é o templo sagrado. Ele foi escondido pelo rei Oshiryahu, juntamente com os outros objetos sagrados do Mística. Profundo, né? Então, vamos lá. Eu vou fazer um resuminho. Pula não. Então, nós vimos, né? Como a gente terminou. Resumo da aliá.
Após a rebelião de Cora e a praga que atingiu o povo, Hashem ordena a cada tribo entregue uma vara com o nome de seu líder escrito nela. A vara de Araron, representando a tribo de Levi, é colocada diante da Arca da Aliança. No dia seguinte, ocorre um milagre. A vara de Araron floresce. Nós vimos, né, no Midrashim, né? Tema central desta aliança: a verdadeira liderança espiritual é escolhida por Hashem e se manifesta através da vida, da humildade, da capacidade de trazer frutos espirituais. A vara seca de Araron floresce para mostrar que a autoridade espiritual não vem da ambição pessoal, mas da escolha divina. Versículo central. Eis que florescerá a vara de Araron da casa de Levi, produzirá brotos, flores e amêndoas. Barmidbar 17, 23. Barmidbar é Números. Rashi explica que o milagre ocorreu de forma completa. Brotos, flores e frutos maduros. Tudo surgiu durante uma única noite. Isso demonstrava que a escolha de Araron não era um fenômeno natural. A lição: quando Hashem escolhe alguém para uma missão, ele fornece tudo o que é necessário para o seu crescimento. Ovadia Sforno ensina que a vara floresceu para revelar que a tribo espiritual, a vida espiritual verdadeira produz frutos. Os seguidores de Cora buscavam o quê? Honra. Araron buscava o quê? Servir a Hashem. Por isso sua vara floresceu. Rambam observa que o milagre não foi apenas para provar a inocência de Araron. Era um ensinamento para todas as gerações. A santidade não pode ser conquistada por revolta, mas ela é recebida através da submissão à vontade de Hashem. O Midrash acrescenta que as amêndoas, né, amadureceram rapidamente. Da mesma forma, as recompensas e correções divinas podem vir rapidamente quando necessário. O Talmud Guemará, os sábios ensina que a vara foi guardado junto aos objetos sagrados do Mishkan. Ela servia como testemunho permanente de que Hashem escolhe seus líderes, a humildade supera a busca por poder, a santidade exige reverência. A Hassidut vê a vara como símbolo da alma. Às vezes a pessoa sente como um pedaço de madeira seca, sem inspiração, sem crescimento, sem luz. Mas quando a alma conecta a vontade de Hashem, ela floresce. O impossível torna-se possível. O Tânia ensina que cada judeu possui uma centelha divina e oculta. Mesmo quando parece adormecida, ela nunca desaparece. A vara de Araron representa a capacidade da alma de revelar sua vitalidade interior. O serviço a Hashem faz brotar aquilo que estava escondido.
O comentário do Rebbe, né, Menahem Mendel Schneerson, explica que a vara produz, primeiro, brotos, 2, flores, 3, fruto. Esses 3 estágios representam potência espiritual, desenvolvimento espiritual, impacto espiritual sobre o mundo. O objetivo não é apenas crescer pessoalmente, é produzir fruto que beneficiam outras pessoas. A Kabbalah vai falar que a vara simboliza o canal através da qual a energia divina desce ao mundo. Madeira seca representa ocultação. Então, o que acontece? As outras varas representam que elas ficaram secas. Representa que a Shem se ocultou. O florescimento representa revelação. As amêndoas simbolizam manifestação da luz divina no mundos inferiores. Baruch Hashem. O Sagrado Zohar ensina que Araron personifica a Sefirá de Hesed. Hesed é bondade. Sua vara floresce porque a bondade gera vida. A disputa de Cora representa a separação. Ararão representava a união. Por isso, a sua vara tornou-se fonte da vida. O Pirkei Avot, Ética dos Pais, ensina: seja dos discípulos de Ararão. Ame a paz e persiga a paz. Ararão nunca buscou poder, buscou paz. Sua vara floresceu porque sua missão era trazer vida aos outros. Essa liá, ela é estudada nas Yeshivot dessa forma. Por que uma vara floresceu? Aí vem a resposta, né? Porque Hashem queria uma prova visível e incontestável da escolha de Ararão. 2. Por que amêndoas? Aí vem a resposta, né? Porque amadurecem rapidamente, simbolizando a rapidez da providência divina. 3. Por que guardar a vara? Resposta: como testemunho para futuras gerações. 4. Qual foi o erro de Korah? Resposta: confundir igualdade espiritual com igualdade de funções. Todos são importantes, mas nem todos possuem a mesma missão. E qual a aplicação para as Batinoa hoje? Esta lei ensina que ninguém deve medir seu valor comparando-se aos outros. A vara de Ararão floresceu porque cumpria sua própria missão. Hashem não pede que você seja Ararão, Moshe ou outro indivíduo. Ele pede que você floresça onde você está plantada. Para uma batinoa, cresça passo a passo, estude com constância, desenvolva humildade, produza frutos de bondade, confie que Hashem fará florescer a sua alma no momento certo. Agora vocês vão sentar confortavelmente.
Respirem fortes. Respirem sim. Então, soltem o ar lentamente. Feche os olhos. Respire lentamente. Imagine uma vara seca diante de você. Ela representa medos, dúvidas e limitações. Agora, uma luz suave desce do céu. E essa luz toca a vara. Pequenos brotos surgem. As folhas aparecem. Frutos amadurecem. Repitam mentalmente. Axé. Faz florescer o que parece seco. Minha alma possui vida oculta. Cada dia posso produzir frutos de bondade. Confio na missão que Axé me deu. Permaneça alguns instantes sentindo essa renovação. Pai do universo, assim como fizeste florescer a vara de Ararum, faça florescer a nossa alma também. Ajuda-nos a crescer em emuná, humildade e alegria. Que possamos produzir frutos de bondade, sabedoria e paz. Que nenhuma dificuldade a faça esquecer o potencial que colocaste dentro de nós. Assim como a vara seca revelou vida escondida, ela revela também as bênçãos ocultas em seu caminho. Que ela caminhe sempre próxima de ti, servindo-te com amor e sinceridade. Amém, vê amém. Amém, vê amém. Amém, vê amém. Amém, amém, amém. De pé, meninas. É nosso dever louvar o Senhor de tudo, atribuir grandeza ao Criador de toda a existência. Além, não falei. É nosso dever louvar o Senhor de tudo, atribuir grandeza ao Criador de toda a existência. Por Ele não nos ter feito como as nações do mundo,
nem nos ter causado ser iguais às famílias da terra, por ele não ter determinado nossa porção com a deles, nem nosso quinhão com aquele das suas multidões, porque eles se prostram à futilidade e à nulidade. Mas nós nos curvamos, nos ajoelhamos e oferecemos louvores diante do Supremo Rei dos Reis. O santo bendito seja. Cuja majestosa, o santo bendito seja. Santo bendito, que expande os céus e estabelece a terra, cujo assento da glória está nos céus acima, e cuja majestosa moradia encontra-se nas alturas sublimes. Ele é nosso Deus, e não há nenhum outro. Em verdade, ele é nosso Rei, e nada há além dele, como está escrito em sua Torá. Saiba, pois, este dia, e leve ao teu coração. Opa, fechou. Leve ao teu coração. E leve ao teu coração que Adonai é Deus nos céus acima e sobre a terra abaixo, não há nenhum outro. E, portanto, nós aspiramos a ti, Adonai, nosso Deus. Vê em breve o esplendor do seu poder, para banir a idolatria da terra, e os deuses falsos serão totalmente destruídos, para aperfeiçoar o mundo sob a soberania do Todo-Poderoso. Toda a humanidade invocará teu nome, dirigindo a ti todos os ímpios da terra. Então, todos os habitantes do mundo reconhecerão e saberão que diante de ti deve ajoelhar todo joelho, toda língua deve jurar por teu nome. Perante ti, Adonai, nosso Deus, eles curvar-se-ão, prostrar-se-ão e darão honra à glória do teu nome. Todos assumirão sobre si o jugo do teu reinado, que em breve tu reines sobre eles para todo sempre. Pois a realeza é tua, e por toda a eternidade tu reinarás gloriosamente, conforme está escrito na tua Torá. Adonai reinará para sempre, e está dito: Adonai será rei sobre o mundo inteiro. Naquele dia, Adonai será um, e o seu nome um. Viva nosso mestre, nosso professor, nosso Rebbe, o Rei Messias, para sempre. Viva nosso mestre, nosso professor, nosso Rebbe, o Rei Messias, para sempre. Amém. Amém, amém. Alguém quer fazer alguma pergunta, meninas? Tudo tranquilo? Ângela quer falar algo sobre a Paraxá? Não, mana, tá perfeito. Baruch Hashem. Perfeito.